Anex, beleza? Bom, gente, agora vamos fazer aqui o último test ride aqui no Aras Tuiuti. E vamos andar em nada mais, nada menos do que a Moto Sport que ganhou o Moto do Ano 2019. A moto que ganhou é a categoria Sport, a Red 1000. Olha, velho. Cara. Olha, a moto é nervosa, hein, cara. Pô, elas são muito parecidas, as três. A CBR, a ZX10 e a SRED. Muito parecido, muito próximo. Olha, olha, velho. Nossa, cara. O SRED é rápida, cara. Nossa, cara. Ela parece que é mais bruta que a ZX10. É uma moto aí que tem 202 cavalos de potência apenas. Então assim, o motor aqui já dá pra sentir que ela é mais bruta do que a CBR. O motor dela é bem melhor do que o da CBR. Mas a ciclística dela parece que é bem inferior assim ao da CBR. E muito próximo das X10. Aqui a câmera um pouco, que só fica pegando no tanque. Agora eu vou acelerar ela tudo aqui, vamos ver. Vai! Nossa, mano, que foi isso, cara? Cara! Mano, ela levantou a frente, deu até uma chimada aqui comigo. Que é isso, velho? Ó, fazer a curvinha gostosa aqui. Olha, velho, nossa, que moto da hora, velho. Muito gostosa. É uma moto aí que já tem um pouco mais de torque do que as outras. Ela tem 1 quilo a mais aí, tem 12 quilos de torque. E dá pra sentir isso. Olha, cara, nossa, mano. Olha o cara me olhando no retrovisor. Cara, ela é bem mais brava do que a CBR e do que a ZX10. Nossa, cara, nossa, ela sobe de giro muito rápido. Qualquer marcha que você tivesse acelera, ela dá de empinar. Olha, que isso, cara. A ciclística dela é muito boa também. Não chega a ser igual a da CBR, mas é boa também. As três motos acho que são muito próximas. Vai mudar ali uma coisinha ou outra. Tipo, o freio aqui da SRED é um pouquinho mais borrachudo do que o da ZX10 e da CBR. Mas não é nada que te atrapalha, sabe? É mero detalhe. Agora, olha essa cor dela aqui, esse azul metálico, coisa mais linda. Ó. Ah, agora eu vou dar tudo que a moto tem. Vamos ver. Nossa, velho! Olha a chimada que deu! Que foi isso, cara? Nossa, mano. Cara, a moto levanta. Dá uma curvinha aí, gostosa. Nossa, que delícia, mano. Cara, eu não quero mais ir embora dessa pista. Eu quero morar aqui. Ficar testando moto aqui o dia inteiro. Olha que delícia, cara. Nossa, essa moto é muito boa, cara. É, não é à toa que ela ganhou na categoria Sport aí do Moto do Ano, né? Olha, cara, nossa, é muito brava, cara. Que é isso? As três motos muito bravas. A Ducati vem logo ali atrás por causa da categoria dela, né? Não é uma categoria que compete com essas aqui, né? Seria a Panigale. Mas infelizmente não tinha nenhuma Panigale pra gente andar aqui. Nossa, que coisa mais louca, cara. Pô, eu tô morrendo de cansaço aqui já. É três voltinhas que você dá que você tá morrendo.
Nossa, cara, que moto gostosa. Olha, velho, ela levanta, cara. Olha, ela levanta muito fácil. Mas é muito fácil. É, vamos parar aqui agora. Nossa, cara, adorei essas motos. Que é isso, cara? Não, eu ainda peguei essa moto porque a moto surpresa da Honda era a CRF. Como a pista de terra tá molhada, não deixaram a gente usar. Aí eu falei, ah, vou escolher um S-Red então. Bom, galera, é isso aí. Valeu, falou!